meus amores, tudo bem com vocês? Vou iniciando mais um vídeo aqui no canal, mas antes de começar o vídeo, como sempre, já vai deixando o seu joinha, se inscrevendo no canal para quem não foi inscrito e bora para mais um vídeo! Bom, meus amores, para quem não sabe, para quem não me acompanha no Instagram, já aproveita e já me segue. Vou estar deixando aqui, ó, passando aqui na telinha, tá bom? Eu tô perdendo as minhas horas aqui no canal, infelizmente, mas eu não vou desistir do meu sonho, né? De eu ver meu canal crescer, vou continuar assim, se Deus quiser. O inimigo vai tentar me derrubar, mas eu sempre vou me levantar, com certeza. E hoje eu vou gravar mais um vlog, mais uma receitinha pra vocês, tá bom? Então já vai deixando o likezinho aí pra me fortalecer e deixar mais feliz, tá bom? Porque eu fiquei bem triste, né? Que eu tava quase chegando nas 4 mil horas e abaixou mais de 100 horas. Mas é assim mesmo, né? E hoje eu vou fazer um fricassê de frango. Eu nunca fiz, também nunca comi. E eu vou gravar pra vocês, tá bom? Então bora lá pro vídeo. É, coloquei 1 quilo de frango, de filezinho, né? Pra cozinhar, ó. Esse filezinho sassome aqui. E um caldo de quinoa. Botei pra cozinhar aqui. Vou colocar meu celular pra carregar e vou lavar essa loucinha aqui. E já volto com vocês, tá bom? O franguinho já cozinhou. Já desfiei aqui, ó. É só sacudir aqui. Agora eu vou bater no liquidificador uma lata de milho. Um creme de leite. Se precisar de mais um, eu vou colocar mais um desse, tá? E um requeijão, tá bom? Eu coloquei mais uma caixinha de creme de leite, tá? Porque eu achei que tem muito frango. Agora eu vou colocar nessa Marinex grandona aqui.
Bom, meus amores, coloquei nessa forma menorzinha para colocar a mussarela em cima agora. Olha que lindo, agora eu vou pôr no forno para gratinar. Bem recheadão. Bom, meus amores, ficou pronta essa belezura. Olha só que delícia. O gosto deve estar maravilhoso também. E fiz um arrozinho branco normal. Soltinho, ó. É, eu e meu esposo nunca comemos também. É, a gente vai experimentar junto com vocês, tá bom? Agora que eu coloquei a batata palha, tinha esquecido, mas sem nada não, já coloquei a metade pra mim, metade pro meu esposo, agora eu vou fazer a marmitinha dele, tá bom? E já experimento com vocês, tá bom? Meu esposo adorou. Bom, meus amores, desculpa o barulho, tá? Que meu esposo tá assistindo o filme, agora eu vou experimentar, tá? Meu esposo tá com meu cunhado lá assistindo, por isso que eu não gravei, tá? Mas ele gostou, adorou. Bom, meus amores, eu adorei. Agora eu vou jantar aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Fiz até uma saladinha aqui pra acompanhar. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Bom, meus amores, eu vim finalizar o vídeo porque eu tava editando, vi que eu não tinha finalizado ainda. É, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? É, deixa seu like, se inscreve no canal pra quem não for inscrito, tá bom? Compartilha com a família, com os amigos, pra gente bater 4 mil horas rapidinho, pra gente recuperar nossa hora, tá bom? E pro nosso canal crescer cada vez mais. Um super beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!